Animais? Onde estão os corpos? Me ajuda! Obrigada, Mistius. Eu estava à mercê daqueles animais. Natakas que te mandou? Você deve ser o contato. Meu filho estava espionando um membro da Ordem. Era seu primeiro trabalho. Mas o capturaram. Eu não devia ter deixado ele se envolver nisso. Não foi sua culpa. Seu filho fez uma escolha. E você a respeitou. Ele tinha a vida toda pela frente. Agora... Pra onde esse louco levou seu filho? Seus soldados o levaram rio abaixo. Eles vão tirar sua vida, Mistius. Por favor, salve-o! Você está ferida. Fique aqui enquanto procure o seu filho. Vá depressa, Mistius. Ele pode já estar sendo açoitado. Preciso achar o filho dela. Espero que esse louco que ela mencionou não tenha posto as mãos nele. A neblina está mais densa. Que tipo de monstro faria isso? Essas pessoas ficaram expostas ao clima e foram torturadas nessas jaulas. Horrível. Por aqui. Lá está ele. Ah! Está tudo bem, a sua mater me mandou. Acalme-se, garoto. Não. Não me mate. Fique longe de mim. Volte aqui. Sua mater me mandou. Ai, malaca. Garoto, volta aqui. Fique longe. Pelos deuses. O que houve aqui? Onde você... O que é isso? Não chegue mais perto. Não se preocupe. Você está seguro. Vem até aqui. Ele é perigoso. Você matou eles! Você matou todos eles! Você é inteligente, garoto. Não terá mais sofrimento aqui. Agora vá embora. Então essa é a cadela de Darius. A que procura pelo caçador. Diga onde ele está antes que eu corte seu pescoço. Você só quer saber de violência, não é? Igual ao seu mestre. Me diga, portadora da águia, você confia mesmo no Darius? Eu não confio em ninguém faz muito tempo. Devia escolher suas companhias com cuidado, portadora da águia. Sabe ao menos o nome dele? O nome de verdade? Acha que conhece o Darius? Xerxes achava que o conhecia. Seja lá o que você quer, não vai conseguir. Mas eu já consegui. Você está aqui, não é? O que achou do meu espetáculo? É obra de mentes doentias, distorcidas. Tem razão. Você não se lembra desses rostos? Você matou esses homens. Eles tinham amigos, amores, famílias. Os seus entes queridos mereciam mesmo morrer?
Eles não merecem ter sua vingança. E pensar? Não se aproximem mais. Eles estavam do lado errado pelos motivos errados. Eu não tive escolha. Quem é você para dizer o que é certo ou errado? Para trás! Eles estavam no caminho. Então você os matou? Meu filho! Você tirou ele de mim! Sempre temos uma escolha. Vocês não vão me forçar! Eu não vou matá-los! Ora, ora. Pelo visto, a portadora da águia tem consciência. Excelente atuação. Muito convincente. Você me enganou. Um teatro, sim. Mas também verdade. Você matou aquela gente. Arruinou vidas. E você nunca vai parar. Então nunca vamos parar de persegui-la. Não até o seu tipo acabar e o mundo estar a salvo. Até a próxima, portadora da águia. Se esconder não adianta! Estou indo te pegar! Aparece logo, covarde! Vem cá! O que é isso? O caçador espera você na floresta. Isso! Na floresta? Malaca! Eu estou chegando, caçador! Podemos ter sido enganados, mas ainda não vou te perdoar. Eu precisei. Tenho que voltar ao Natakas com essas pistas. Ele deve tirar alguma conclusão delas. Vamos!
Você voltou? O que descobriu? Pistas. Talvez você saiba o que fazer com elas. Um, o caçador supostamente está... Tem uma fenda em um penhasco que leva a uma clareira. Se é onde eu acho que seja. Vamos lá. Não posso, ainda não. Estamos falando do caçador. Ele é a causa do nosso sofrimento há anos. Meu pater tem que presenciar sua morte. Eu vou achá-lo e te encontramos na clareira. Se o caçador estiver na clareira, não vou poder esperar por você e Darius. Eu estarei lá. O Calentest 2. Vamos? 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 O que será que a Ordem planejou para mim desta vez? Menos árvores da morte, espero. O caçador tem que saber algo sobre Darius. Vou fazer com que ele fale. Estou chegando, caçador. E ela aparece. O caçador. Aquele joguinho no pântano era seu... Tudo para que compreenda a verdade, Cassandra. Você não é uma heroína. Você é uma corrompida. O sangue em suas veias tem poder para destruir reinos, alterar o curso de civilizações inteiras. Você pode incendiar este mundo. Temos que incendiá-la antes. Você não sabe o que farei ou quem vou me tornar. Eu decido meu destino, eu decido meu futuro. E decidi que eu sou uma ameaça a você e à sua ordem. Esse é o seu fim! Veja seu presente a eles. A morte. Olhe para eles. Lembra-se dos seus gritos? Você carrega esse peso? De todo o sofrimento que causou? Se ama tanto os seus animais, pare de enviá-los para a morte! Você perturba a ordem natural. E, portanto, você é anormal. Será um prazer restaurar a ordem. Cumprir a vontade da natureza. Devolver você à terra. Veja seu... Olhe, você... Você... Você aguenta.
mar e até não restar mais nada. Você acha que pode confiar em mim? Acha que essa forma de sair de um quando nem sua pele, nem sua pele. Aonde ele foi? Eu preciso rastreá-lo. Talvez eu tenha um certo para encontrar ele. Inteiros, envenenou eles! A ordem mata centenas para impedir que a sua gente mate milhares. Uma fenda na parede. Pelo visto, o caçador pode ter passado por aqui. Que fedor aqui. Animais. Venha, Cassandra. Acabou, caçador. Você acha isso mesmo? Finalmente! O que você estava fazendo? Me aproximando furtivamente. Não queria alertar o alvo. Artabanos. O traidor em pessoa. Então você é Artabanos? Pactias. Depois de tudo que você fez a essa família, qual é a sensação deles presenciarem sua morte? Foi isso que Artabanos lhe contou? Não. Ele começou isso. Do que ele está falando? Nós confiávamos nele. Amávamos ele. Éramos como irmãos. Mas ele brandiu sua espada contra nós. Não pensou nas consequências? Eles estariam vivos. Sua mãe... Seus irmãos? Foi como se ele próprio os tivesse matado. Conte a eles sobre nossa promessa. Para proteger a Pérsia, nossos filhos, seu futuro. Então por quê? Por que você nos traiu? Para manter essa promessa. É hora de lhe contar a verdade sobre Artabanos, protetor da Pérsia.
Vamos simular um ataque frontal ao comboio, atraindo a maior parte das forças de Xerxes, dando-lhe a chance de... Xerxes nem vai ver o que o atingiu. Amanhã, o tirano da Ordem morre. E a Pérsia estará a salvo. Sempre vai haver mais tiranos. E sempre vai haver a gente para detê-los. Xerxes morreu, mas seu filho deu continuidade ao legado. O novo rei tem que morrer, Amorgues. Não podemos apunhalar todos os problemas. Artaxerxes é o novo rei. Seu pai e o pai de seu pai eram fantoches da Ordem. Não podemos nos arriscar com a Ordem. E se a Ordem não for nossa inimiga? Ela é poderosa. Talvez, se trabalharmos com ela, teremos todos os recordes. Como suspeitei. Não posso te deixar entrar, Artabanos. Aliciaram você. Não. Eu fui até eles. Este rei não fez nada! Ainda! Guardas! Traidor! Amorges juntou-se à Ordem dos Anciões. Desde aquele dia, ele guiou o caçador para destruir a nós e aos corrompidos. Ele era meu amigo mais próximo. Pela guerra. Seu nascimento, quando lhe chamou os guardas, condenou nossa família. No momento em que sacou sua espada contra a Ordem, você nos condenou. Já parou para pensar em quem mais sua lâmina matou? Mater? Meus irmãos e irmãs? A mim? Meu filho, eu não penso em mais nada. A morte de Pactia será uma faísca para a Ordem. Vá. Preciso enterrar um velho amigo. Vamos!
Preciso me esconder se não quiser lutar. Vamos? Vai! Ela! Darius. Cassandra. Às vezes penso em uma vida simples. Uma barraquinha na ágora, peixes. Ensinar o meu filho a pescá-los. Você pensa em ter uma vida mais simples? Eu luto pelo bem maior, por aqueles que eu amo. Mas as pessoas que amamos são sempre as que mais machucamos. Sempre. Natakas, pegue seu agasalho. Terá que se aquecer na estrada adiante. Você acha que nos veremos de novo? Acho que sim. Como tem tanta certeza? Confie em mim. Bactias está morto, mas a Ordem segue viva. E com a Morghis no comando, nenhum de nós está seguro. Ele usará toda a sua força contra nós. Guerreiros, astúcia. Esperteza. Ele nunca vai parar de caçá-la. Nem a nós. Deixe-o caçar. Só encontrará a morte. Eles estão por aí.